merda, cara. O cara correu. Eu tô chegando. Agora também de longe é que nem o sniper de tanque. Pra mim é jogar aqui mesmo que jogar de sniper, só que de dentro do tanque. Ó, tem tanque spotado lá na alfa lá, ó. Chamou. Deixa eu só terminar de reparar aqui. Eu vou chamar ele no Wolf. Tomou, Vils, tomou um. Deve estar dizendo, bem, o que esse louco tá fazendo de tanque e mata tanque, velho? Dá pro louco. Querendo matar tanque, ó. Ah, eu sou muito ruim. Olha lá, Jefinha. Acertar o avião. Não, isso daí é impossível acertar. Não, não é não. Tem uns negros que acerta, tá louco. Mas é o jeito que o cara tava pilotando. É... realmente... nossa, o cara tá no carro. Eu tô preocupado com a infantaria aqui. Foi, é o tio muito louco. Tio, parece um maluco no pedaço. Vamos ruxar essa Delta aqui então, tio. Bravo aqui, quer dizer. Tem cara do lado direito. Ó, gente, aqui, a tua esquerda, tem o tanque, ó. Parece chame um maluco no pedaço, chame é foda. Chama ele no ovo. Foi. Já explodiu. Aí, Jefinho, ó. Vai brilhar em ti. Vai brilhar, aqui é pra ti, ó, na casinha. Não consegui spotar. Esse mapa, Vírus, o teto dele é muito baixo, muito mesmo. É. Salve, João Vitor. Boa noite. O tanqueiro lá. Jefinho, que lindo. Lindo, salve, lindo, lindo, lindo. Até o lado lá. Muito alto. Ali na casinha, aqui na casinha. Aqui, ó. Logo que eu sem perra no ar, é ridículo esses tetos. Oh. Tá bom pro avião ali, pro vírus ali, tá fazendo uma limpa naquela brava ali. Ó, tá um avião aqui no ar, vírus. Pro Gunner. Nossa, acertei o Gunner, vírus! Caralho! Desabilitei. Caralho, nossa, eu acertei o Gunner! O cara fazendo a curva, tomou um olha balaço. Aí, para aqui. Boa noite, João Vitor. Nossa, essa bala foi. E pior que eu acertei. O tiro eu acho que só acertou. Ah, acertou. Olha onde é que o cara me acertou, velho. O cara tá em tiro só. Aquele silo lá. Ô, vírus. Aquele silo que é o catavento ali entre a Bravo e a Alpha. O cara me deu um tiro. Da base deles? É. Entre o Moinho, entre a Alpha e Bravo. Aí, essa. Ah, tem em cima da casa aqui, ó. É só uma... os nhonos. Aqui, gás segundo andar lá. Deu muito dano nos caras. Vou tocar um pouquinho agora, vou tocar um pouquinho. Ah, o que você tem de... levou os caras do meu vivo? Levei. De dano, Jeffim. Ó, nota sala. Levar. Tem o tanque leve. Tem um avião de ataque aí do mar. Olha ali onde é que tá o cara. Chamou, eles estão chamando também. Levei ele. Desafio tem o tanque leve. O tanque leve eu matei. Boa. Tô no avião agora. Um soldado de chave inimigo! O avião caiu. O cara veio me pegar aqui, velho. Conseguiu entrar aí, André? Tá tranquilo. Ele já veio duas vezes tentar me matar esse tal de strike. Vou só chamar. Então, tô louco. Já que dá uma cobertura aqui, não vou pegar aquele R. Nossa, velho. Levou? Não. Puta, 31 com certeza de dano. Levou, explodiu. O tiro explodiu ele. Entregaram. Ah, na janela do lado, muito bom. Puta, me pegou. Eu tava atirando no cara lá de cima. Eu derrubei os caras do moinho lá. Tem um cara atirando de pano todo mundo. Tô vendo só uma rajada aérea aí. Pô, é impossível jogar com tanque. Com dois mata tanque. Com um já é difícil. Dois caras só toma. E esse aviãozinho aqui vai tomar? Aí errei. Ah, desabilitei o motor. Ah, não, desisto, finaliza. Pulou. Finaliza, eu sou uma bosta. Tem horas que...
Tá na A. Tem que pegar a Delta, tô vendo o Delta aqui. Já mataram ele já, desabilitei. A frente. Perdemos o objetivo Delta. Mas nas imagens coloridas fica mais. Tem só 17 de dano. Monte ah, tank eu matei. Não se atira num cara recarregando, velho. Tava levando um sentinela ali. No meu corpo, deitadinho. Deitadinho, Zé Minhoca. Cuidado, cuidado, cuidado. Bicho pirueta. Ah, olha isso, cara, o cara não me enxerga. Ah, o caça, ele atrás de você. É, tem a Cherry. Caça também. Caça não chegou ainda não, agora chegou. Aí, ferrou. Ah, perdeu, pode reparar, pode reparar. Caminhão Cherry na base. Eu acho que é caminhão Cherry, deixa eu ver. É porque não tem a Cherry na base? Botei. Tem, acho que tem um. Tem. O internet tá. Esse soldado! Pra caramba também. O tank ali. Ah, Jeffy aqui? Que merda! Ai, que puto, o cara veio pra dar uma metade na moto, ah, cara. Tô numa pancada. Morreu ou não? Nossa! Uhum. A gente era da base mesmo. O cara me deu uma baionetada, velho. Ó, o tanque tá na merda, só um você leva. Cuidado! Solta o inimigo! A gente era não deixou mirar. O cara deu uma baionetada cega e leva alguém, né? Ai, ai, ai. Ai, tanque, foda-se. Tanque down, tanque down. Canal só de jogos, oh, salve! Cara. Boa noite aí. VL. O Sou de Jogos? Canal só de jogos. Eu sei que esse cara aí, se for. Nossa, virou, deu um dash, mano. Habilitei. Posso ver um dos soldados? Nossa, velho. Acertei o cara com a proteção e tudo ainda. Deu já era. Velho, mas eu só respawno pra morrer, que isso? O Sou de Jogos é aquele do Mano é Faco? É, ele mesmo. Nossa. Aquela é da hora. É, ele, nossa, ele faz uns vídeos de BF muito louco. Só como é que é? Canal só de jogos é o nome do. É. Vê se é o Mano é Faco. Mano é Faco? Mano é Faco. Estamos quase lá. Nossa, vírus! Quem que tá com coceira no saco aí, pô? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tá fazendo os comentários. Ah, ele tá vindo o trem aqui, velho. Ah, não, é canal só de jogos. Ai. Você quer um. Puta que pariu, como é que esse cara pegou lá em cima, velho? Eu só aposto no avião. É, foi no lugar errado. Puta que pariu, o trem me pegou, gente. Eu morri na granada, caiu. O tio tá bem, onde é que tá o tio? Tá morto. Estamos perdendo. Onde é que tá o senhor, tio? Nossa. Tô no avião. Meu Deus. Nossa, minha internet tá flicando geral quando é a noite. É impossível de jogar. Se não for de veículo, infantaria só pra passar raiva. Caramba. Olha isso, cara. Médico inimigo à vista! Olha o Maverick, matou dois. Foi colado, mano. Hã? Foi colateral, você acertou? Não. Perdemos o objetivo, um seguido outro. De essa, novo? Essa é tá, eu vocês vão derrubar dele. Esse. O Striker esse aí, o avião ou do bombardeiro ou se eu ficar aí conversando? Eu tô tentando derrubar tá ele. Pariu, mas matar tanque demora esse mais. Cara eu levei ele 4 vezes na infantaria. Quatro vezes no. Ainda tem um trem pra encher o saco ainda. Vamos tentar, velho. Vamos tentar pegar esse outro avião. Aí, boa. Caiu já. Tá com o tio lá, incomodar. Chegando na alfa. Ó, o trem já perdeu metade da vida. Meu Deus, olha o nível dos caras.
Essa sniper é muito boa, Maverick. É. Essa é. Tô gostando de jogar com ela. É muito boa. A Ross. É. Cara, desabilitei o tanque só na descida, vírus. Acertei 4 tiros nele. Tomamos o objetivo. Estou olhando para o soldado inimigo. Esse Walter honesto, todo servidor que parece que eu tô, o cara tá. Perdemos o objetivo bravo. Vamos lá ver esse trem. Ah, mas ela tá com muita vida aí. Avistei o soldado! Perdemos o objetivo Foxtrot. Ai meu Deus do céu, tem um cavalo aqui. Ó, oh, já deu um bom dano, mas uma passada. Ai! Mais. Alfa aqui. O cara passou na minha mini e morreu com o cavalo. Ai, ai, ai. Capture esse maldito vírus. Mais um, vai. Só um tiro. Parar. Só um tiro. Não, mas esse cavalo que é invencível. Eu vacilei. E rapaz, estão pegando de volta. Perdemos o objetivo alfa. Eu tava muito baixo. Se eu tivesse acertado mais um tiro, eu levaria. Da casa. Onde é que tá o cara, tio? Tá spotado ou não? Tá em cima da casa, não dá pra chegar nele lá não, que tá a casa já caiu tudo, cara. Aonde? Spota ele pra nós aí. Na B. Tá em cima da casa. Ai, carai. Ah, tô vendo ali, tio. É, então, não dá pra subir lá não, que a casa já caiu tudo e ele ficou num cantinho. Matei um, tem mais. Matei dois já. Morreu. Morreu todo mundo. É, Marcos. Um avião ali, ó. Um aviãozinho ali. Marcos sempre tá alfa. Aviãozinho. Tomamos o objetivo bravo. Nossa, o avião tá vindo em mim. Espero que esse cano. Esse mapa jogado de avião de ataque é bom, né? Nem beleza. Tanto, amigo. Ah, velho. Para que eu não troquei, cara. Pulou. Ah, não acredito, cara. O cara pegou na faca. Meu Deus. Ficou com 18 de vida. Morre. Tem um chachapão na brava. Tô vendo, vou descendo agora. Vamos descer. Os caras já levaram. Avistei um tanqueiro! Já levei um. Avião. Ih, agora eu tô cego, tô enxergando mais nada. Sobe bastante avião que você consegue ver. Tá cego dos olhos? É, muito foda, dá pra ver um monte aqui. Tem um ali, só matei. Tem um tá aqui, ó. Nossa, antiaéreo, viu? Ai, me deu. Nossa, mãe. O carinha até pulou. Ainda bem que desabilitou o motor. Essa neblina é braba, hein? É braba. Não dá pra enxergar meus sniper? Opa. Cuidado! Não deu pra pular aqui, cara. Tá louco. Eu saio atrás daquele tanque, daquele ataque. Bota andar bilhão esse vírus, cara. Você deu um zoom. Ali! Cagado! Chata, mano. A Tchera é lá na A, mas não sei como tá vendo o spot. Eu vou tentar matar ele lá. Tô dando a volta. Botei tudo. Que eu dei no cavalo aí, eu acho que se você pular pro Gunner, Vils, e voltar, some o spot. Eu acho que. Você fica botando lá dentro. Ah, eu falo o spot dele, que ele consegue acertar nós. Pois é. Tô vendo, tá, some o spot se a gente tiver spotado. Você vai se dando em volta. Matei o cara da antiaérea. Boa. O Walter honesto. Ele não tá sendo honesto, não, ele tá sendo desonesto. O tanque ali na Bravo, mas não consigo ver. Merda! Quebrei a asa do bomber. Que forte, tanquinho. Nossa, esse bombardeiro, tá, eu não consigo acertar ele. Tá desabilitado! Nossa, boa! Tem um fighter atrás, tem um fighter. Batedor inimigo!
Tô vendo, já tá mini mina. Já vai cair. É o Walter Honesto. Walter Honesto. Tadinho do Walter Honesto. Ele tá pé da vida, já não sabe mais o que fazer. Perdemos o objetivo, Charlie. Ah, cara, ele conseguiu. Cara, eu dei duzentos. Eu tava baixado, cara, o cara me acertou. Calma aí, vírus, consegue contigo, eu vou pegar esse tanque. Vou dar costa nele e botar a mina lá. Segura. Onde é o tanque? Onde é o tanque? O tanque tá em cima da A aqui. Onde eu. Eu espotei com um flare. Tomamos o objetivo. Você tá com um avião de balinha? Não, morri. Coisa matou. Tchere. Ah, tô ligado, você pulou. Médico, inimigo à vista! Te falei que ia levar. Te falei que ia levar. Quase tu levava. Levou fé em mim, né? Estamos perdendo o objetivo Bravo. Avistei um soldado inimigo! Caramba. Olhando para o médico! Olha só a casinha da. Caraca, como assim? A bomba não deu dano. Perdemos o objetivo Bravo. Nossa, muita gente na Bravo. Tô cercado aqui. Ah, do dia que eu tomei esse tiro, o cavaleiro tá miadão, tá miadão. Ah, levei o kill dele, tá descendo. Aí ele vindo pra me ressar. Vem, vem. Não, pra esse lado aí não, volta. Tomamos o objetivo Echo. Tem alguém na Alpha? Não, eu morri. Eu tô com um aviãozinho aqui, eu tô com um avião, não tem nada, não tem ninguém comigo. Ah, velho. Nossa, a galera tá descendo em peso lá de cima da. Nossa, velho, tá vindo uma galera. Botei o tanque aqui na A. Nossa, o tanque era na Bravo. Ah, isso. Ah, aqui no meu corpo, aqui no meu corpo, meu corpo, meu corpo. Na Fox, meu corpo, aí. Levaram os caras. Droga, cara, só baixa a vida dos caras pros outros matar. Nossa, você tem 90 no caso antiaéreo. Nossa! Derrubaram o cara. Esse avião caindo aí. Porra! Derrubaram o cara do nosso time. Tem tanque aí, tem tanque na alfa. Ah, tem tanque na alfa. Ai, corre. Dois tanques vindo da alfa. A gente era de bravo. Tomei na jaca. Tomou um headshot. Tomei na jaca. Netão puxou, pá, tomei pelas costas aqui, velho. Calcado, Marcinho. Caralho. Me descendo a lua, pegou o avião de novo, Vitor? Peguei, matei a antiaérea. Boa, agora o cara chegando aqui, ó. Cara do Marcinho puxado. Bombardei, eu bombardei. Vai pra lá, vai, vira pra lá que eu vou pegar. Cuidado, tio. Nossa, esse cara. Estamos perdendo o objetivo Delta.
Ele saiu, ele tá de suporte ali, ó. Nossa, não tomou dano, velho. Cara vagabundo. Ele... Nossa, ele voltou, ele voltou. Ele tá indo e voltando. Será que vai correr dessa vez? Vai não. Já era. Nossa, meu avião cai em cima dele. Vamos noite, pelo amor de Deus, só som não. Ah não, ó, a galera gosta de mapa ruim mesmo. É um... É mapa de sniper, né, meu? Quer ficar... Essa rotação aqui é uma bosta. Calibra o server. Eita, esse sabe, hein? Ó. Oh. Nossa! Olha lá, lá. Lixo de avião, desliga aí que tá feio. Desligar o... Ó, oh, Vinícius, pelo amor de Deus, né, Vinícius? Ótimo, não. Usando cachecol, cara. Coisa de boiola. Coisa de boiola. O tio é foda, velho. Fala. Caralho, eu peguei isso. Neto Play destruiu tudo. Primeira vitória e destaque do dia. Só 50 sucatas, mas não era pra ganhar. Não era pra ganhar. Cadê as outras sucatas? Pagar 75. Jogou a partida antes, não jogou? Não. Não. Ah não. Uma partida ganha 50 sucatas, né? Partida. Aí é. Uma vitória e, uma, e o destaque é mais 25. É 25 cada. Isso. Pode pegar o um aviãozinho, Vinícius, que eu vou... Ah, não, nasci do... Eita, porra. Pega o bomber desse lado, hein. Ah, deixa eu pegar o avião, please. Pega o avião, vou tentar pegar um tanque. Por que tu não entrou no pelotão aqui, ó? Ah, não, tem mais não gente, não tem cara. Vaga. Nós estamos ferrados, meu amigo. Nós estamos do outro lado. Ih... Ah, vai pegar o aviãozinho. Não pega aviãozinho, não. Né? Quero jogar contra o vírus, não, hein. Não. Não, pega o avião pra pegar. Não vou pegar avião, não. Ah, eu peguei o caça, velho. Peguei o caça errado ainda. Peguei o tanque errado também. Ó, oh, Vieiros, eu fiz a mesma coisa que eu fiz na outra partida. Ah, vou esperar pra iniciar. Nossa, além do mapa ser... Cai desse jeito aí, ah... Bah, ontem nós choramos numa partida ali, cara. Bah, eu fiquei uns 5 minutos só... Reparando o tanque, ó, né? Não conseguia sair, cara. Os loucos de avião, mas puxando demais. Aí na outra, eu... batemos boca entre nós ali, meu tio comando, replay, batemos boca. Não, peraí, nós jogamos mais que esses caras. Os caras do cobra. Caras do cobra. É. Aí eu... Sei que nós tava tomando um laço deles, velho. Aí eu tio, replay, o João... Aí... Perdemos outra partida, mas nós fizemos 140 mil pontos no, na partida. Só o nosso time pontuou, bem dizer, o cavalo tá quase morto. O cavalo passou no meio dos caras, os caras não espontam o cavalo. Nossa, é enorme. O bicho mole tá dentro de todo mundo aí, ó. Vai tomar na sua... Vai tomar na sua prega. O cara tá no mapa tanque aí, cadê? Eu vou virar por cima aqui, Charlie, tio. Eu não posso ficar exposto aqui, tio. Aí o cavaleiro vem. Não, olha lá, o cara tá na delta, tomando a delta. Vai tomar o seu tanque. Tá, e que eu faço então, tio? Tinha que ter ficado na D, segurado a D lá, mano. Mas eu não vim por D, eu vim por baixo aqui. Agora fudeu. Ó, levou o primeiro. Não, atira no avião não, tio. Segundo. Tá. Deve ser aqui, né? Ah. Não é tu que tá atirando em mim, né, ali, né, lixo? Não, eu não. Eu tô morto. Nem dei respawn aí. Ah, a gente já era. Não, esse mapa aqui desanima, João.
Quem é essa antiaérea aí? Na moral. Ich habe sicht Kontakt zu einem feindlichen Soldaten. Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten! Caramba, Wolverine! Na metralhadora tem que ser, porque de preguinho não dá. Tem um tanque lá no respawn deles, acho que explodiu o tanque. Ah, pensei que eu tava tomando tiro de infantaria, essa aí, Jeff. Pensei que tava tomando tiro de infantaria daí, fiquei. Eu vi. Me deixa ali na D ali. Aí, pode pular. Nossa. Eu vou acertar sua cabeça. Tô mergulhando retão, né? Ai, caraca. Eu vou Delta, tô indo Delta. Cara, tô indo Delta, vem no tanque comigo aqui então. Cai na frente. Você já tem 6 tiras de aviãozinho? É o que que é, Neto? Tem 6 tiras de fighter, né? Vambora. Tem. Tem um nego aqui, ó. Ah, puta merda, velho. Vamos pra D, vamos pra D. Caminhão morteiro, velho. Vamos lá, vamos lá. Lá embaixo. Toma, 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 toma. Um kit anti-veículo. Desabilitei o caminhão. Perto da sua localização. Caramba, velho. Aí, o caminhão matei. Ah, de novo, Maverick. Porra. Tirar em mim agora só. Ah, a cabeça do cara, velho. Nossa. Ah, olha onde é que tava o cara. Puta que pariu. Já tá deitado, criei uma cobra aqui, mano. Oh. Tem muita gente aqui. Vou precisar dar sedimento aqui, pessoal. Ah, não. Nossa, agora não tem que só mata eu, velho. Ai, ai. O que você tá fazendo meio desse fervo aí? Passar aqui, não tem ninguém. Pô, aí tava bom pra passar com o bomber, né? É. Tô quase jogando avião no chão pra pegar um bomber. Nossa, ia fazer a perna B ali, agora pegou, agora já pegaram a C ali embaixo também. Ah, seu. Tem um gunner, filha da puta, aqui que eu tô tentando fugir e o cara tá atirando, velho. Dá vontade de dizer pros caras, ó, Nelisca, Nelisca vem apoiar. Cuidado aí, Nelisca, tá cheinho aí. Muito, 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 muito. Já foi recebido aqui a paulada já. Eu tô restando aqui, só já tô indo e tipo, te apoiar. Deu. Bora, vocês têm. Bora, canhão. Bora, toma, maldito, já morreu. O cara do canhão mata tanto, já morreu. Delta. Cadê o bomber, mano? Tem bomber. Tem, só tem um avião. Só tem um avião de cada lado, tio. Eu vou jogar esse avião no chão, vou ver se pega. Pega um bomber, mano. É, tá bom, porque só tem um avião de cada lado. Uma Viri que tá do outro lado. Tô pegando o Delta aqui. Oxe, é o vírus aqui que tu... Ué, vírus? É, eu vou pegar um bomber. Ah. Vou pegar um tanque aqui, hein? Que tanque eu vou pegar aqui, hein? Tem um tanque lá na... Clica lá, cara. Vou pegar lá. Cadê o tanque? Olha o cara que eu me montei de novo. Caminhão morteiro? É. Não sei, deve estar lá embaixo. Vê se vê aí. Onde que ele tá? Tá na base deles. Lá embaixo, Capitão, lá na esquerda embaixo. Ah, meio que tá recarregado. Despotado lá. Despotado lá. Tô indo lá. Muito longe, não sei calcular o. Ih, já me acertaram. Ah, vai acertar você, não fica parado não. Acho que era a mina. Tem dois tanques, tá juntos os dois. Um é morteiro e o outro é. Não sei, velho. Eu sei que eu vou sair fora daqui, que eles me deram duas cozinhadas já aqui. Eu tenho que reparar. Opa, um tiro. Porra, Netão, Netão.
Desabilitei. Panzer. Onde é que você tá, doido? Artilharia aqui, ó, velho. Calma aí. Ih, acabou a bala. Matei um. Repara. Não atira no bomber, não. O caminhão já era. Opa. O caminhão, o morteiro já era. Ah, os caras vieram da lateral aqui, quase me levaram. Merda. Nada, ele tá preparando, eu tô indo. Tem um suporte só na bandeira. Tem um, morteirinho deles aí. Tem um morteirinho deles. Ai. Nossa! Tô 3. Eu quero. Quase como ele. Vai começar. Festa do boi. Festa do boi. Festa do boi só. Nossa, tô 30 de vida aqui. Oh. Feindsoldat in Sicht. Só passar aqui na Delta de novo, tá cheio. Meu Deus. Lá aqui é a filha da puta, cara. O tanque aí, pô, mata o tanque aí, vocês não estão enxergando o tanque não, mano. Tô já parando aqui. Nossa, a artilharia aqui na esquerda. Feindlicher Panzer! Soldat gesichtet! Caralho, velho! Tá. Foi isso? Um avião? Soldat gesichtet! Tô vendo o tanque lá, cadê o tanque? Agora tô igual a ver. Nossa, esse e essa pescada de naipe que eu dei. Nossa, mano do céu, eu tô pescando os caras longe. Ah, tem que pegar de novo. Tá bem bravo. Perto da eco aqui. Ô, Neto. Na prova, Angela na prova, filho. Vamos ver se acerta. Ah, não vai dar tempo. Tô indo contigo, ô, Neto. Tô indo contigo aí. Dá um QRX aí. Vamos bravo, hein. Olha lá. Olha lá, tem um sniper aqui lá. Derrubando. Esse é muito lento, esse bombardeiro. Dá tempo. Nossa, o avião do vírus caiu, quebrou a casa inteira aqui. Ô, Neto. Cuidado, o cara tá indo aí, ó. Botada. Tá aqui na casa. Olha o cara que jogando. Aí, ó, tá aqui dos caras aí, mano. Aonde, tio? Aonde esse cara? Não, ah, não, lá não, na não, casa, rapaz. Peguei uns caras aí. Caixa de sapato aí. Acabei de acertar onde? Peguei outro. Ich habe Soldaten. Tô indo aí, Neto, te apoiar. Onde é que tá o cara? Spota o cara. Vamos. Entrando. Feindsoldat in Sicht. Estão todas essas casas aqui daí, de Brau. Destruir as casas. Ich habe sicht Kontakt zu einem feindlichen Soldaten. Pegar a Alpha aqui, tem, pra nascer outro tanque. Ô, Neto, não tem que pegar a Alpha pra nascer outro tanque? Ah, não, tio, acho que só nasce. Não, nasce um Nath também. Nasce um Nath também. Tem dois caras aqui na Alpha. Dois, matei dois. Aufpassen, feindlicher Soldat! Meu Deus do céu, minha munição acabou! Tá resinha, né? Tá resinha. Você vai parar aqui, calma aí. Ah, não, vou morrer. Tô lá na alfa. Tô indo aí apoiar, tio. Ai, eu não acredito. Tinha dois caras aqui, os caras uma luva, tem um cara matou outro aqui. Não nasceu tanque nenhum aqui, nasceu? Não, acho que não nasce mais um tanque não. Pegou o bombardeiro de novo, isso? Uhum. Tá vindo o carrinho ali da base deles, né? É. Ah. Nossa! É
Eu spotei ele, né, ô preto? Não, eu já tinha visto ele já. Ah, mas eu ganhei 200, eu ganhei assistência de... Caramba, tem alguma coisa girando no Mickey. Tem um tanque lá. Tem um caminhão artilharia. Sei lá, quem que tá de bom, velho? O vídeo. Ataquei, acabei de tacar lá. A C tá bom de limpar mesmo, hein? Ah, eu limpei um morteiro, era o morteiro que tava te pegando aqui. Eu dei uma cozinhada nele. Olha lá. Lá na frente, já me acertou um, capitão. Vai avançar nele lá. Peguei uma. Acertei uma também. Perdemos o objetivo Charlie. Acertou, toma mais um. Tomamos o objetivo Delta. Acerta mais um, capitão, mais um. Ah, ele correu. Vou pegar ele. Essas antiaéreas aí, hein? Antiaéreas do nosso time. Matou o cavaleiro. Por quê? Nossa, vou ter que conseguir. Não dá pra avançar agora mais. Alguém senta um antiaéreo. Caramba. Tem outro tanque aqui, né, Thor? Do lado de cá também, alguém senta um antiaéreo. Ai, o tanque e o outro lá eu levei. Aqui, ó. Toda merda, toda merda. Deu um Mark 5 aqui. Eu tô com 30 de vida. Desabilitado. Tira. Tô sem munição. Vai, levaram ele. Antiaéreo pra gente não reparar agora. Caralho. Calma aí que eu vou ficar na frente aqui. Beleza. Já consegui reparar aqui. Ah, a antiaérea tá me acertando ainda. Caramba. Na costa da Delta. Manda na Charlie, vírus. Manda na Charlie a bomba aqui, ó. Nossa, tem muita gente. Tem que esperar carregar aqui. Tá na Delta aí. É na C? É na C, na C. Eles estão pegando C. Se conseguir chegar aqui, tem muita gente mesmo. Nossa, explodiu até o tanque do carinho. Ai, caramba. Os bichos da Charlie estão tudo lotados. Deixa eu jogar. Aí. Que tirão. Só tinha 3 carregados. Demora muito pra carregar. O Bolossal, ó, Netão. Só tem um tanque na frente, ó. Vamos finalizar ele logo antes. Nossa. Já tomei. Ah, é o Bolossal. Não. É sim, cara. É o Bolossal sim, cara. É o Bolossal que você acertou aí. Não, é. Eu tomei tiro de fecha T. Sai fora daí. Vou azar que eu doido com pouca vida aqui. Eu vou lá pra Alpha lá e vou ficar só campereando ele. Não, não dá pra bater de frente. Só chamou. É loucura bater de frente com esse Bolossal. 2 tiros eu levo o cara. Eu acho que ele já me viu. Ai. Nossa, a bola passou aqui. Tirando o tiro. Vaza, Netão. Vamos lá pra cima, lá pro nosso respawn. Lá. Vamos ficar aqui cozinhando ele. Senão. A gente tá bravo aí já. Olha isso. Ih, me ferrei. Meu tanque não passa aqui embaixo da ponte. Feindliche Soldat gesichtet. É daí, né? Eu vou morrer, tio. Não tem mais pra onde ir, não. Porque se eu passar aqui... Não passe mais da ponte. Se eu meter a cara na ponte, eu morro. Sai daí, Neto. Volta pra trás. Vou chamar a atenção dele. Cadê ele? Vou subir aqui. Não sai. Eu vou chamar a atenção dele. Calma, vamos jogar fumaça. Sumi. Consegui escapar. Ele no meio das casas, tô chamando ele no ovo. 2. 3. Nossa, tomou, hein? Tomei. Puta, eu te falei, tomei. Nossa,
você ficou muito protegido, tem que ficar atrás de uma casa. É, não, chegando. Mas eu tentei chamar a atenção dele pra te poder sair daí, né, cara? Eu não achei que ele ia levar essas duas tão barbadas. Eu acho que desabilitaram a torreta dele. Ainda não, ainda. Nossa. Ai, carai. Já que nasceu o tanque na alta, mas não vi quem é, tem alguém que pegou do tanque, eu não vi quem. Não tem um que você chamou. Pega mais um, pega mais uma bandeira, eu acho. Toma, strike é norte aérea, cara. Boa. É um bom triunfante, então. Pega, quer pegar aí, Jefinho? Mas pega sim, tem habilidoso. Soldat da drüben! Desabilitei a torreta dele, Netão. Principal? Perdemos. Vou estar desabilitado, meu, tá quebrado. É, eu vou achar outro ângulo aqui, eu peguei o... Tô ferrado, ele tá vindo pra cima de mim. Toma, Netão. Quer parar a torreta e me pegar. Olha do meu... Como que o cachorro do meu lado? Onde é que ele tá, velho? Onde é que ele tá? Onde é que ele tá? Tá em cima da Bravo. Ah, o cara ficou com 5 de vida. Ai, ai. Ich habe Sicht Kontakt zu einem feindlichen Soldaten. Objektive Delta. Ah, o cavaleiro. Fala não, velho. Matar o sniper, o cavaleiro no meio. Perdemos o objetivo Delta. Habilitei a torreta. Tomamos o objetivo Charlie. Se alguém tipo não morrer, nasce com o... Ô, Vírus, nasce comigo com o suporte que me dá munição pra me destruir o tanquezinho. Você caiu de novo? Caiu, depois pegou a antiaérea. Valeu, Vírus. Cara, tá viciado. Essa aí, mano. Onde, velho? Onde é que tá atirando, cara? Onde é que você tá atirando? É o Chico. É o avião. Ah, já é o Bostinha. Que é isso? Nossa, eu tomei dois headshots. Eu vi dois carinhas juntos ali e falei, ó. Olha que delícia. Ele deu tempo de trocar a munição da arma. Se você coloca a munição de fogo, você tinha caído. Você desabilitava o motor aqui. É. Eu tô muito sniper, pelo amor de Deus, parece que eu joguei sniper na vida. Nossa, olha o tanto de gente ali, véi. Rei dos babacas. Olha o nick do cara, velho. Ai, Zé Maria. Caramba, meu bicho não pega não. Não tá pegando nenhum. Não é que tá errando, não é possível não. Perdemos o objetivo Charlie. Aposta no objetivo Alpha. Ah, eu caco. Perdemos o objetivo Alpha. Errou. Mostra. Ainda peguei o tio escrito de brinde ainda. É, pegou mesmo. Tem um tanquinho ali, mano. Tanquinho ali tá. Ele tá chegando aqui já.
Delta. Que legal, olha quando eu vi o tanque. Ah, velho. O que que eu vou dizer pra vocês? Eu tô miadão. Ah, daqui, cavalo bicho. Alô? Tomamos o objetivo Echo. Vai, Michel Soldado! Dá! Mark, o que me levou? Ah, o Xamu levou o cara aqui, velho. Nossa! Passa na C-Virus, vai, vai, manda, manda. Tá aqui agora. Ei, aí, viado. Já entendi, já. Vou pegar os 6. Tomamos o objetivo Charlie. Ah, bati na árvore. Preciso de munição. Que Merlin. Perdemos o objetivo Alpha. Tá desabilitado, tem sem munição. Ah, não tem ninguém. Porra, aí é foda, velho. Tem cara na Delta já, hein? Eu matei meio mundo. Eu tô sem munição, eu levei metade do tanque, foi o que levei, cara. Eu dei mais de 10 tiros no tanque com... Só que eu não achei... Ah, aqui tem uma caixinha, cara. .34/1 de caça, tá bom, hein? Olha as minas aí. Pô, que não é mais, não é virável esse jogo, hein? Cara, me dá a arma mais noob que tinha. Nossa, bicho, que limpeza! Ficou a Delta, ficou a Delta. Eita! Perdemos o objetivo Echo. Caminhoneiros. É muito demais, cara. Regaçou. Ih, rapaz. Porra, cara, tomei um outro tiro. Ah, tomei um assalto aqui da minha esquerda. Nossa, mãe do céu. É nojo. Não. Caramba, Evírus, quase 80 kills. 79. Tá louco. Caramba, 79/5. Esses caras tá todos usando rasca. Essa passada última aí com o Bomber foi acho que uns 10 aí. Caramba. Cara, eu não matei nada, cara. Eu fiquei só patando aquele maldito daquele tanque. Não, esse mapa não presta não. Olha lá. Só a quadrilha do outro lado. Primeira vez na vida que eu mato mais que o Oliveira. Eu não jogo nada nesses mapas. Eu dei uns 10 tiros, só ganhei ponto, cara. Eu dei uns 10 tiros naquele maldito daquele... Ó, ainda apareci lá no destaque. O intruso.
Chico. Ainda apareci pontuação de tanque ali. Eu só matei mais que eu tava de tanque, mas depois que eu perdi o tanque não matei mais nada, só morri. Eu peguei o kit aquela hora ali e fiquei cozinhando, levei metade do bolossal. Porque o bolossal incomoda demais, cara. Eu, pra mim, é dos veículos mais fodidos, assim, sabe? Esse aqui é chato. É o mais chato pra mim. É o melhor que tem, né? Eu, pra mim, é o melhor que tem. Outra, dá dois tiros no Neco ali e já era. Tá, e agora? Essa aqui é pra matar gente. Vocês têm que vir jogar pra cá agora. Só vou tomar, tô até vendo. Vai balancear. Ah, tá o Falco e o Chico do outro lado. Eu só vou essa aqui. Vou lançar, você passa pra cá, Mauro. Capturem um objetivo! Não pode morrer, não pode ser os primeiros a morrer, só isso que eu tive. Soldado inimigo avistado! Estão vendo? Ó, Vili. Um dos soldados deles! Vem aqui, tem aqueles bagulhinhos aqui, ó. Acho que o mapa tem que estar. Tem que ficar esquerda-direita. Preciso de munição! Ó, tá ligado? Bugar meu jogo? Porcaria. Não. Esse é o objetivo! Capturem ele! Ah, esse ali é boneco. Caralho, velho. Ô, Falco. Ali tem um soldado de choque inimigo. Soldado de choque inimigo. Fiquem alertas. O batedor. Estão vendo? Nossa, o cara nasceu aí. Ah, olha isso. Como é que eu... Tinha quatro caras ali, o cara passou pro meio. É o vírus, acho que ficou invisível. Tá bugado. Ninguém me vê. Maluco, eu tô no... Os caras tão plotando no meu... Ah, tem um tanque ali. Viruzeiro, joga o meio. Ai. Nossa. Toma. Nossa, olha a granada que esse cara acertou, velho. Cagada. Tchau, cavaleiro. Hoje não. Aí deu um cagão, hein? É, um cagão. Estamos perdendo o objetivo, Charlie. Aí deu cagão. Olha o tanque. Explodiu! Ah, leva! Nossa, você acabou de salvar um pai de família. É, teve um pai de família aqui que acabou de morrer também. Nossa, ele tá lotado aqui. Médico inimigo! Ali! Caramba, cadê os kits dos caralho aí? O kit lança-chamas está disponível perto da sua localização. Nossa, soltando de cara aqui. Então sentinela que eu não vou pegar porque é aquele ruim. Puta! E esse quick scope aí? Vai! Ah, levei muito ali. Não, ninguém. A sentinela é tão ruim, Vinícius. O que que faz com esse? Ai, meu pai do céu! Se for operosa, meu amigo, eu saio um foguete. Tem 500 peão aqui dentro dessa trincheira. Seus viados, vocês têm que balancear e passa pra cá. Nossa, velho, olha isso. Deixa eu entrar no pelotão aqui que eu tô. Velho. Ah, vai pensar. Olha, Zefinho, tá no meu corpo aqui, tá no meu corpo. Morri pro morteiro do tanque?
Ah, foi o Falco. Ai. Esse cavalo é imundo demais. O tio saiu ou foi rebalanceado? Ou não? Boa, garoto. Boa. Um cara aqui ainda, velho. Leva um tanque sozinho, fácil. Um soldado de choque inimigo. Alguém tem munição? É noob mesmo no nome de guerra. Noob. Literalmente matei um noob agora. Ai. Estou sem munição! Posso ver um batedor inimigo? Ave Maria. Por que a gente não pegou nesse cara, velho? Como assim, velho? Vai, mano, você tá perto, resta aí. Ah, o cara vazou embora. Por que que eu não uso hip fire? Ah, vírus. Nice! Opa, alguém morreu na minha bomba aí? Garrafada na cabeça. Você matou na garrafa? Foi. Lamento. Não, tá levando um ataca, velho. Aí não tem como. Ah, porra, tava demais também, né? Tinha que levar. Opa. Vai, dá pra ressar, hein, Vitor? Dá pra ressar, hein? Inclusive o Capitão Nascimento, dá pra salvar, cara. Porra, foi essa? Nossa! Estamos perdendo o objetivo Bravo. Tá difícil, tá difícil. Não consigo mais matar ninguém. Volte para a área de combate. Como é bom se jogar tudo despotado. Inimigo à vista. Caralho, capitão. Aham, vai vir em cima aqui. Nossa, aqui tem três. Matou. Ah, levei o Chico, o outro me levou picodado lá embaixo. Dá pra ressar, vi. Cara chato, bipoladado ali. Sentindo falta do Jefinho. Não vê se não ouço o Jefinho falar. Tô aqui. Matando e morrendo, matando e morrendo. Tá bom então, aí a gente só tá morrendo. De jeito.
você matou o cara foi com a garrafinha, foi, Vinícius? Foi. Por isso foi hit kill, maluco. Não deu nem tempo que eu clicar no cara, o cara já morreu. A garrafinha é capetosa. Perdemos o objetivo alfa. Os caras vão vir da Charlie pra aí. Não tem mais nada. Quase morto e nada pra matar cada médico. Uhul. Que lindo que a gente leva assim. Nossa, não tem mais dinamite, não tem nada. Atenção, soldado de choque. Estamos perdendo o objetivo alfa. Tô ficando sem munição. Ai, porra. Perdemos o objetivo alfa. Perdemos o objetivo delta. Acabei de matar um suporte aqui na frente. Tem um cara na squad aí que tem que é. Caramba, o bagulho não joga munição. É só chamar munição perto dele que ele. Ele não corre pra ti, mas se tu correr na frente dele, ele me deu munição. Eu pedi. Tem um suporte aqui, mas cadê a arma dele? Cuidado! Eu também, tô só com 61. Estamos perdendo o objetivo bravo. O cavaleiro também podia largar umas capacotinhas pro cara, né? Tô até curando os caras, velho. Só pra te ter uma ideia, peguei a hora ali, ó, coisa de deixar a caixinha lá, tô curando os caras. Ah, meu Deus. Que fudido, capitão.
Neton. Olha o tanque ali. Calma, ele vai carregar. Ah, nossa. Porra. Cara aqui atrás. Tomei a Granadovski aqui. Cara, minha internet tá tão ruim que a arma tá cortando as balas. Já ouvi falar, já te disse isso nessa partida, eu vou lá pegar o tanque, né? Falei que ia levar o tanque. Morri dos caras aqui que saíram do tanque. Arte, né? Tomei de um noob e ficou com 2%, 3% de vida só, cara. Ó. Oh. Vocês podem nem morrer, né? Eu também. Nasci aí morrendo, cara. O boneco tá travando essa miséria. Ah, se fuder. Perdemos o objetivo alfa. Ah, pra tomar no cu. Vai não, Vitor. Tem um cara no meu corpo. Tem dois. Tem dois assaltos. Tá deitado no chão. Tomamos o objetivo bravo. Vê. O boneco puro tá travando essa desgraça. Ô, louco, velho. Que mentira. Oh, é, doida. Olá. Ficou com 4 de vida, velho. Não sei como é que eu não fui, cara. Porque... Tê doido. Deu azar das balas não pegar aí. Pela quantidade de tempo que eu... dando tiro aqui, já dá pra me ter morrido. Estamos perdendo o objetivo bravo. É isso. Galera vindo. Olha isso, velho. Meu Deus, cara. Não dá pra avançar ali não, tem muita gente, cara. Tira tudo que é lado. Perdemos o objetivo bravo. Ah, onde é que tava esse cara aqui, velho? Ele tava dentro da Alpha, eles vai tirar a Alpha, fizeram ali. O inimigo está no controle de todos os objetivos. Ah, olha isso. Tá com o vírus aqui pro sinal. Opa! Vou nem falar nada. Tá no meu corpo aí, tá em cima. Ai, olha, isso me tranquei aqui. Deixa eu entrar aí. Agora. Não. Meu Deus. Expulsem o Clyde. É o quê? Ah. Só um minutinho, hein. Só morrer aqui. Vou fazer. Opa, foi dois. É mesmo, é? É o quê? Aquele pau. Aí, vai pra granada, pra eles! Já foi granada!
Ô, Turk! Neto, olha só o capitão ali no coisa aí, ó. Verjou pra ti ou não verjou? Verjou ou não verjou o bagulho, hein? Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos! Taca-lhe pau! Mas não, me travou! É o quê? Não vou dizer que era o Oliveira que tá ao teu lado. Puta, tomei costa aqui, ó. Rodado. Valeu. Não vou jogar desse jeito. Ó, tanque. Ah, cada rouba aqui do. Os caras estão explotando bastante, ficou barbada essa partida aí, barbada essa aí. É mesmo, é? Tem que dar um jotinho do farce. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos! Ai. Oh, não apareceu os. Não apareceu o sucatinha pra mim aqui, cara. Será que a gente ia ganhar destaque hoje? Ai, caralho. Esses mapas aqui. Essa aí foi bonita aí, ó. Doido. Já volto. Eu acendo no cigarrinho. Tiro o meu calção. Entro lá no mato. Vou dar o meu.